Continuando, então, é um tema importante para a gente compreender, né, como que se dá esse gerenciamento dos processos, é pensar então agora nessa complexidade, né, considerando as threads, essa complexidade que há na comunicação entre esses processos. Os processos, eles podem ser ou dependentes ou independentes, a princípio. Então, pensa no processo como um programa, né, em execução. Um programa pode ser dependente de outro processo. Como que pode acontecer isso? Se você tem uma aplicação comercial, por exemplo, que depende de uma aplicação bancária, né, e aí ela faz uma comunicação automática. Se o fluxo de caixa dela estiver baixo, ela já solicita o crédito ao banco e coisas do tipo. Então, eu posso ter processos que são dependentes de outros processos, quer dizer, programa dependente de outro. E programa independente, quer dizer, meu Word. Meu Word, ele é independente de qualquer outro programa, está aqui funcionando, ele não precisa de nenhum outro programa para fazer nenhuma tarefa, né? Não é afetado por nenhum outro programa. Então, quando o processo ele é afetado pela execução de outro programa, nós dizemos que são processos dependentes. Quando eles não são afetados pela execução de outro programa, nós dizemos que são processos independentes. Existem basicamente duas formas de comunicação que são utilizadas, né? As linguagens de programação, como o próprio C++ que a gente viu, né? Ele disponibiliza isso na biblioteca dele, né? Nas bibliotecas de memória compartilhada e de troca de mensagem. A memória compartilhada é quando vários processos têm acesso ao mesmo espaço de memória. Então, é como se eles tentassem escrever em cima do mesmo espaço ao mesmo tempo, né? Então, isso é uma coisa bastante complicada. Então, a gente tem que pensar no problema que isso pode gerar. Então, assim, está lá um espaço de memória, um processo vai lá e escreve, o outro vai lá e lê, outro vai lá e escreve por cima, outro vai lá e lê. E aí, essa ordem deve ser coordenada pelo programador. É uma outra forma dos processos se comunicarem através da troca de mensagens. Aí é uma forma mais indireta, né? Quer dizer que um processo A conhece um processo B, então ele manda mensagem diretamente para o processo B. Eles podem estar, inclusive, em locais diferentes na rede, né? Eles estabelecem uma conexão entre eles e, a partir desse momento, eles podem trocar mensagens até que a conexão seja finalizada, né? Então, é uma forma também bastante interessante e utilizada de comunicação entre processos. Aí tem essa classificação. Nós vamos dizer que a comunicação é direta quando o remetente conhece o destinatário. Então, quando eu tenho uma comunicação através de troca de mensagens, é direta, né? Um processo deve conhecer o outro. Indireta, quando o remetente não conhece o destinatário. Então, na forma na técnica de memória compartilhada, é um tipo de comunicação indireta, porque um processo pode colocar uma mensagem lá nessa memória compartilhada e qualquer outro processo pode ir lá e ler essa mensagem. E ele não sabe quem vai ser o destinatário que vai ler, certo? A gente também pode classificar a comunicação como síncrona e assíncrona. Síncrona, o remetente envia uma mensagem e bloqueia, aguardando a resposta, né? E assíncrona é quando o remetente envia uma mensagem e não precisa bloquear para aguardar a resposta. Ele continua executando outras tarefas e na hora que ele receber a resposta, ele vai tratar aquilo, né? Essas duas formas de comunicação, síncrona e assíncrona, são bastante consideradas na técnica de troca de mensagens, tá? Então, a gente diz que o processo ele é monothread se ele é reconhecido pelo sistema operacional como um único fluxo de execução. Ele é monothread. Ele é multithread se ele gerou vários fluxos de execução, que devem ser tratados, né, como subprocessos. E isso vai gerar alguns problemas, porque esses subprocessos, geralmente, eles são muito dependentes entre si, né, que se a gente está falando de partes de uma mesma aplicação, tá? Então, os processos multithread têm maior chance de ser escalonados, porque, né, cada uma das suas threads pode ser escalonada, como se fosse um bilhete para escalonador. Eles utilizam mais eficientemente o processador, né, evita o processador ficar ocioso e possibilita melhor desempenho. Porém, suas threads estabelecem uma maior relação de dependência. E aí, então, surgem os problemas de sincronismos que devem ser tratados entre essas threads.